was a time when I was lonely. I was trying hard to get by, taking day by day. But baby, then you came along. I know I never felt that strong. Nothing's gonna hold us down. Yeah, we are taking
like a monsoon rain. You had a show like a lightning bolt. You come and go like a monsoon rain. You had a show like a lightning bolt. You had a show. You had a show like a lightning bolt. Gravei bem pouquinho para vocês lá no supermercado. Como o supermercado estava cheio, as pessoas toda hora passando à nossa frente, não dava para ficar gravando, gente. É, fica ruim, né? A gente tenta gravar, aí as pessoas precisam passar no corredor, aí às vezes fica esperando, então fica chato. Então eu gravei bem pouquinho. Hoje eu fui no supermercado de Favari. Sempre eu faço no supermercado dia, mas hoje eu resolvi fazer no supermercado de Favari. Semana de pagamento, o supermercado fica lotado. Mas deu para gravar um pouquinho lá para vocês, né? Tinha alguns corredores que estava vazio, aí eu aproveitei, falei, liga a câmera aí para a gente gravar pelo menos um pouquinho. Já organizei a compra aqui em cima da mesa, vou mostrar para vocês o que eu comprei. Eu achei que ficou um pouquinho salgado, né? Ficou um pouquinho caro. Como eu já tinha comprado produtos de limpeza, né? Não precisou comprar produtos de limpeza, eu comprei só de higiene, né? Sabonete, creme dental, escova de dente, absorvente. Eu fiz a compra completa, eu fiz só num supermercado só hoje. Geralmente eu vou em dois. Na parte da carne eu peguei no mesmo supermercado, não precisou ir em outro. E as misturas estavam bonita, aproveitei, já comprei. Aproveitei uma viagem só em um supermercado só. Então eu vou mostrar pra vocês o que eu comprei. Aí depois vocês comentem aí o que vocês acharam, se ficou caro, se ficou mais ou menos. E não tem jeito, não tem pra onde correr. As coisas estão caras mesmo, né? Subiu bastante, mas vamos agradecer. Agradecer a Deus por ter condições de comprar o nosso alimento de cada dia. Então temos que só agradecer. Não reclamo. Às vezes fica um pouquinho salgado, não sou de reclamar. Eu só tenho a agradecer a Deus por a gente poder comprar o nosso alimento, não é mesmo, gente? Então, bora lá, deixa eu mostrar pra vocês o que eu peguei. O arroz, eu achei que eu paguei um precinho muito bom, gente. Eu peguei esse mês o broto legal, eu paguei R$24,90. Achei o precinho muito bom. E todo supermercado, algumas coisas é um pouquinho mais em conta, outras coisas é um pouquinho mais cara, não tem jeito, né? Então, todo supermercado é assim, tem coisas que compensa e tem coisas que não compensa. Varia muito, né? Então eu peguei um pacote de açúcar, peguei o de 5 quilos, paguei R$ 16. Comprei um pacote de sal, algumas coisas eu lembro o preço, aí eu vou falando para vocês. O sal paguei R$ 2,49, um pacotinho de 1 quilo. Comprei dois pacotes de arroz, peguei o broto legal. Aí eu peguei dois porque eu já tenho um pacote fechado e metade de um pacote, então vai dar pra gente passar o mês e sobrar. Graças a Deus por isso, né? Então eu peguei só dois. Aí de feijão, eu peguei um pacote do feijão carioca de 1 quilo. Peguei o Morales, que é muito bom esse feijão. Ele fica bem branquinho, gente. Eu gosto. Eu gosto muito desse feijão. E um pacote de feijão preto. Aí eu peguei da marca Capivariana. Eu gosto muito também dessa marca, gente. Vamos ver se o final de semana sai uma feijoada. Estou planejando fazer uma feijoada. Aí de farinha eu peguei farinha de milho, o flocão. Esse aqui pra gente fazer cuscuz. O pessoal gosta de comer com leite, fazer cuscuz, né? O pessoal adora aqui em casa, aquele lanchinho da tarde ou à noite, que às vezes eu não faço janta. Como eu já comentei com vocês, que não são todos os dias que eu faço mais janta aqui em casa. Antes era todos os dias. Hoje às vezes eu não faço. Então aí o pessoal belisca alguma coisa, come um cuscuz, um biscoito, biscoito com leite, banana com leite, que eles gostam. A gente se vira um pãozinho. Peguei um pacote de farinha de mandioca. Essa de mandioca grossa, de 500 gramas. Molho de tomate, peguei quatro, esse tradicional. Hoje eu já paguei R$ 2,70. Já paguei um precinho bom.
Aqui peguei um sachê de azeitonas, essa que já é picada, sem caroço, pacotinho de 180 gramas. Um sachê de seleta, um sachê de milho, milho verde. Peguei café, um Melita, peguei um tradicional e um extra forte. Quem ainda não experimentou esse café, gente, experimenta que vocês vão gostar. Nós não ficamos mais sem esse café, gente. Ele é muito bom. Até esse extra forte, ele não fica forte, fica um café suave, muito bom. E também diminuímos bastante, gente. É, não são todos os dias mais que eu faço o cafezinho da tarde. Antes eu tinha que fazer o pretinho da tarde, né? Hoje não. Não são todos os dias mais que eu faço. Então, duas caixinhas aqui dá pra gente passar o mês. Peguei dois óleos. O óleo eu já achei que eu paguei um pouquinho caro, já foi quase R$ 8. O café também eu paguei carinho, gente, foi R$ 13,90. Geralmente eu pago R$ 11,90, R$ 12. Esse daqui eu já paguei R$ 13,90. Peguei um vidro de azeite, esse de 500 gramas, aí eu paguei R$ 19,90. Um vidro de vinagre de 750 gramas, paguei R$ 2,89. Esse vinagre eu acho barato, eu gosto bastante. Leite condensado, esse mês eu peguei o Piracanjuba, foi o mais em conta que eu achei. Tá desfocando um pouquinho. Foi o mais em conta que eu achei. Peguei duas caixinhas e duas caixinhas de creme de leite, um vidrinho de leite de coco. Aí aqui eu peguei o ketchup. Eu sempre pego de vidrinho pequeno, gente, porque só as crianças que gostam, só a Camila e o Gabriel. Eu não gosto, mas cedo é bem difícil comer no lanche. Então eu pego um pequenininho assim, que é o suficiente para eles. Deixa eu voltar aqui, para depois a gente continuar para lá, senão eu vou indo e esqueço dessa parte. Aí peguei quatro miojos de galinha caipira. Duas latinhas de sardinha com óleo. O maridão adora. É, quando não tem janta, ele pega a sardinha, gente, com a farinha de mandioca, mistura, pica cebola e fica muito bom. Pica um pouquinho de coentro, é a janta dele. Então sempre tem que comprar sardinha para ele comer à noite quando não tem janta. Ou quando eu faço bolo, alguma coisinha assim, aí ele come sardinha com farinha. Quem já comeu sardinha com farinha aí, gente? Eu também gosto. Não sou fã, mas eu como também. E as crianças aprendeu com ele, né? Ele faz, a Camila e o Gabriel já corre querendo também. Vê ele comendo, experimentou e gostaram. Antes falava, não, não gosto, não gosto. Mas depois que viu o pai comendo direto, foram comer. E agora toda vez uma você tem que dividir com eles. Aí aqui eu peguei só um pedaço de pudim, esse de leite condensado, peguei só um pedacinho só. Aí de Danone eu peguei duas cartelas dessa de morango, Frutilac. Uma cartela de Danoninho, essa aqui é de salada de frutas. Para o lanchinho da tarde também, que nós gostamos. Esse daqui, o Todinho, peguei oito caixinhas de Todinho. Estava em promoção, estava R$ 1,89. Precinho bom, que geralmente eu pago R$ 2,60. Então achei que o precinho estava compensando. E peguei também de saquinho assim Danone, esse de salada de frutas. E esse vem 800 gramas cada saquinho. Ó, o vencimento só o mês que vem, ó, dia 26 de setembro. Sempre eu confiro a data, né, do vencimento. E o precinho estava bom também, estava R$ 3,89 cada saquinho. E aqui peguei, vem duas cartelas de Chantilly, de chocolate, ó. Aí aqui de biscoito, eu peguei recheado, dois biscoitos Negresco e dois biscoitos passatempo, esse de doce de leite. Aí aqui tem pão de mel, peguei esse pacote de 500 gramas. Daqui é muito bom para comer de manhã, né, gente? Ou o lanchinho da tarde. Aí biscoito salgado, peguei esse daqui sabor queijo. Aqui tem biscoito doce, peguei esse de milho. Esse aqui é uma delícia, gente, eu adoro. Esse eu sou fã número um, adoro esse biscoito.
E no supermercado dia, às vezes eu sinto falta quando eu faço compra, é porque lá não tem esse tipo de biscoito. É, geralmente eu só encontro no supermercado que eu fui hoje, que é no De Favre. Esse eu adoro. E o pacote foi R$ 6,99, cada um que eu mostrei aqui. Esse o salgado, esse doce, o pão de mel e esse de milho. Peguei sabor milho, milho verde, que é uma delícia também, esse de rosquinha. Para comer com leite, gente, o leite morninho, é tudo de bom. Aí de pão, peguei dois pacotes de pão de forma. Aqui eu peguei também pão de hambúrguer para a gente fazer um lanchinho. Às vezes à noite, né, dá vontade de comer um lanchinho. Então aí tem um pão. Aí eu peguei quatro, ó, deu 4,13. E também essas bisnaguinha, deu 5,25, vem 9 bisnaguinha, ó. E o cheirinho tá muito bom dessas bisnaguinhas, gente. Cheiro muito bom mesmo. E ele não está branquinho. Eu gosto dele assim, dessa cor. Mas é marronzinho. Aqui também, ó. Não está queimado, mas também não está muito branco. Eu gosto do pãozinho assim, a bisnaguinha. Aí aqui eu peguei uma bandeja de mussarela. Uma bandeja de apresuntado. Aqui um. Massa para lasanha, eu gosto muito dessa massa, que ela já é cozida, então é rapidinho, fica pronta a lasanha, é só montar. Aqui já me perguntaram qual massa que eu uso para lasanha, é essa, gente, que já é cozida. Eu gosto muito dessa marca, que é Bona Massas, é muito boa, gente. Faz muitos anos que eu uso essa massa de lasanha. Aí peguei também uma massa de pastel de 500 gramas. Aqui tem fermento em pó. Peguei um potinho. Na parte de hortifrutis eu peguei banana. A banana também estava em promoção, estava R$ 2,79 o quilo. Não trouxe muito porque como o supermercado é muito perto de casa, vai acabando, gente. Eu volto no mercado e compro mais. Então, nessa parte de hortifrutis eu não compro muito. Eu gosto de pegar sempre fresquinho. Então, conforme vai acabando, eu volto e pego tudo fresquinho. Principalmente na parte da manhã, a gente acha tudo fresquinho, né? É gostoso ir no supermercado de manhã. Quando vai comprar verduras, frutas, que está tudo fresquinho. Aí peguei também maçã, laranja, pera, batata doces. Aqui também a gente gosta muito comer à noite. Eu gosto de comer ela pura, né? Com café. É, o pessoal já gosta de comer ela com leite, né? Amaceta no prato, coloca leite. Eu gosto de comer ela pura mesmo, com um golinho de café. Aí aqui eu peguei um pezinho de alface. Aí aqui eu comprei manga, peguei quatro. É, maracujá, cebola. Aí hoje eu encontrei da cebola pequena, que eu gosto desse tamanho, gente, que eu descasco, então eu uso ela de uma vez só. Quando a cebola é muito grande, não uso toda a cebola, então eu prefiro cebola assim, cebola já pequena ou se não média, que conforme eu descasco, eu já uso para fazer o arroz, feijão, a salada. Eu uso tudo de uma vez, aí não precisa ficar guardando. Peguei uma bandejinha de abóbora já cortada, que facilita, né, pra gente estar fazendo um refogado, limão, peguei um pouco de limão, um pouco de batata. A batata estava pequena, não tinha batata assim, grande. Aí eu peguei até bastantinho, o preço estava bom. Se eu não me engano, estava R$ 3,79, não vou lembrar agora, mas eu acho que era R$ 3,79. Um pedaço de repolho, esse pedaço ficou R$ 2,43. Gengibre, que não pode faltar aqui em casa para fazer o chá da noite. Esse daqui dura bastante, gente, que a gente corta os pedaços, a gente ferve e dá para fazer o chá umas 3 vezes com o mesmo pedaço de gengibre. A gente não descarta, a gente pica ele, faz o chá, coloca 2 a 3 cravos, cravo da Índia, para ficar mais gostoso, para ficar mais forte o chá. Acaba o chá, a gente coloca mais água. E vai fervendo que fica muito bom, gente. Então não descarto. Então o gengibre aqui em casa dura bastante. A gente reaproveita ele. Acabou o chá, a gente coloca mais água e vai fazendo mais. Depois que a gente vê que já saiu, né? Não tem mais gosto o gengibre, aí a gente joga e faz, coloca um novo. E peguei também um pouco de cenoura.
Coloquei a parte da carne em cima aqui da mesa. Aí eu comprei também uma caixa de leite, essa aqui vem com 12, e 2 galões de água, esse de 20 litros. Aí aqui na parte da mistura, peguei uma cartela de ovo, que vem 20 ovos. Peguei bucho, 1 quilo, não deu nem 1 quilo, deu 800 gramas. Eu achei que o bucho subiu bastante, gente. 1 quilo do bucho está R$ 30,89. Aí 800 gramas deu R$ 24,71. Achei que subiu muito o bucho. Antes eu pagava bem baratinho. Mas faz parte, né? Aqui eu peguei 1 quilo de bisteca, deu R$ 22,20. 800 gramas de carne moída, deu R$ 31,58. A carne moída também está bem carinha. A peça que foi moída foi a 100, a carne a 100. E o quilo é R$ 36,89. Então tá um precinho salgado. Aí aqui eu peguei 1 quilo de coxinha da asa, deu R$ 18,17. 1 quilo de bisteca, deu R$ 30,49. 600 gramas de toicinho, deu R$ 11,90. 700 gramas de bisteca de boi, aqui tem quatro bisteca, deu R$ 27,92. 1 quilo de peito de frango, aí eu já pedi pro rapaz fatiar, aí ficou R$ 20,50. Aqui tem costela. Aqui, bem dizer, é bisteca baiana, gente. Aí o nome acho que muda, né? Mas é bisteca, bistequinha baiana. Eu adoro. Somente as gordurinhas dela. Ó, deu R$ 19,79. Peguei bacon. Ó, ficou R$ 8,53, dois pedacinhos. Peguei duas linguiças calabresa. Deu R$ 14,93. Comprei também um pacote de polenta recheada. Peguei com frango, né? O recheio de frango. Ela é rapidinha para ficar pronta, ó. Em 4 minutos ela fica pronta. Ela é frita, você frita ela, gente, ó. Sem descongelar, ó, você coloca numa panela já aquecida em temperatura de 180 graus. De 4 a 5 unidades você vai colocando para fritar no óleo. Frite de 3 a 4 minutos, retira quando estiver dourado, depois é só servir. Aí tinha outros sabores de recheio, tinha de carne, de queijo. Aí eu trouxe a de frango, que é uma delícia de frango também, muito boa. A de queijo ainda não experimentei. Aí eu comprei também mortadela de frango. Daqui com limão, eu gosto de picar ela aos pedacinhos assim, ó, jogar um pouquinho de limão, eu adoro, gente. Aí eu peguei essa peça que tem 400 gramas, 600 gramas de linguiça pura, fina, deu 15,40, 1 quilo de coxa sobrecoxa, deu 13,61. Aí eu pedi já pro rapaz picar ela pra mim, ó, os pedaços menores, que fica mais fácil para fazer, ó. E aqui 4 hambúrguer para a gente fazer um lanche. Então, aí eu trouxe só 4. Então, na parte da carne foi isso aqui. Eu já preciso já separar em porções para guardar, que não pode ficar fora da geladeira, né, do congelador. Não precisei comprar produtos de limpeza, como eu comprei, fiz aquela compra boa de produtos de limpeza. Então, esse mês e o mês que vem não vai precisar comprar. Eu comprei creme dental, peguei 7. Peguei 6 close-up, essa com extrato de carvão, que ela é branqueadora e purificante. Aí eu trouxe uma. Aqui sabonete líquido para a gente abastecer o nosso dispenser dos banheiros. Peguei esse de flor de cerejeira. Aí no sachê vem 440 gramas. Um vidrinho de removedor de esmalte. Peguei esse aqui, pera alta. Peguei 2 aparelhos de depilação. Ó, esse daqui. Ele é com cabeça móvel. Escova de dente, peguei 3. Sabonete, peguei 6. Peguei da marca Lux. Ainda eu tenho, que eu tinha comprado no Sam's Club. Aí eu comprei esse para completar o mês, né? Para não faltar.
Aí de absorvente, eu peguei esse que vem 32 unidades. É muito bom esse absorvente, gente. Eu gosto muito. Sempre vocês estão vendo a minha comprinha, sempre comprando dele, que ele é muito bom. Não vaza e não fica molhado, absorve bem, sempre mantém sempre sequinho. Então eu gosto bastante. Peguei também uma vassoura, né? Essa daqui vai ficar só para varrer aqui a casa. A outra que eu tinha comprado no supermercado dia, eu deixei para lavar o banheiro e lavar o quintal. Aí essa daqui vai ficar só para varrer dentro de casa. E peguei um pacote de saco de lixo, esse de 30 litros, que vem 10 unidades. Então essa foi minha compra, gente. Deixa eu só mostrar o total para vocês, pegar a notinha para mostrar quanto ficou a nossa compra desse Então, mês. O total da nossa compra, gente, esse mês ficou R$ 868,69. Esse foi o valor da nossa compra desse mês. O galão de água foi R$ 8. Então, ó, sabonete R$ 1,89. Sabonete líquido R$ 10,90. Então, aqui tá os precinhos, né, dos produtos que nós compramos. Ó, quiser pausar, olhar para conferir. Eu achei que ficou um pouquinho caro, gente, por não pegar produtos de limpeza. Como eu já tinha comprado esse mês, eu achei que ficou um pouquinho salgado. Mas eu peguei também a carne, né? Sempre eu compro em um supermercado diferente. Hoje eu peguei tudo num supermercado só. É isso, né, gente? Agora tomar um banho, tirar essa roupa, né? Tomar um banho, guardar a compra, passar um paninho, né, com álcool, higienizar, guardar, deixar tudo guardado, organizado e agradecer a Deus por mais um mês. Ele nos deu condições a gente comprar nosso alimento, né, suprir as nossas necessidades. Às vezes eu falo, né, ai, ficou um pouquinho caro, ficou salgado, né, o preço tá caro. Mas temos que agradecer a Deus, gente, por ele nos deu essas condições a gente comprar. Temos que ser sempre grato por tudo mesmo. Gratidão a Deus por a gente abastecer a nossa geladeira, abastecer os nossos armários. É gratificante a gente ver a nossa mesa cheia, né, gente? Eu me alegro, gente, no dia de fazer compra do mês, né, de ir nos supermercados, não precisa ser nem compra do mês, né, comprinha da semana. Eu me alegro de ir no supermercado, porque nós vamos comprar o nosso alimento, né, o nosso alimento de cada dia. E se a gente está indo comprar, né, se a gente coloca na mesa o alimento de cada dia, porque Deus nos abençoou. Eu não canso de falar, às vezes eu sou repetitiva, né, quando eu falo gratidão, mas é isso, gente, é o que eu vivo, é meu dia a dia, faz parte de mim. Não tem jeito, faz parte de mim, eu sou grata a Deus por tudo mesmo. Então é isso, gente, vou encerrar esse vídeo por aqui, espero que vocês tenham gostado. Não deu para mostrar muito no supermercado esse mês, mas no próximo nós vamos tentar gravar um pouquinho mais para vocês. Fica com Deus, tchau, até o próximo vídeo.